Então, doutor, como tu pode ver, a garota tá aqui comigo. É ou não? Porque você não toca nela, eu vou pagar esse resgate. Agora presta atenção, rapaz. Eu quero que tu leve essa grana pra mim no motel. Anota o endereço. Pra conseguir o que quer, Norberto não mede esforços. O Eduardo já tá chegando, vocês sabem exatamente o que fazer, não é? A gente sabe. E vai fazer muito bem. Hoje, Balaco Paco. Por que você me sequestrou? Eu não entendo, eu não tô rica. Fica calma que tudo vai acabar.